Se você está querendo comprar ou vender uma bike e não sabe por onde começar, visite o site Bike Bazar, www.bikebazar.com.br. Lá tem a bike que você exatamente precisa e quer comprar ou vender. Basta usar os mecanismos de busca e ferramentas de forma simples e descomplicada, igual a Matema Dicas, e fazer bons negócios. Bike Bazar, a vitrine da sua bike. E aí pessoal, bora resolver mais uma prova que aconteceu em 2017, a gente tá em 2018, mas as provas anteriores são a base pra gente estudar. Então eu tô corrigindo aqui a última prova que aconteceu da Vunesp no ano passado, ou seja, de 2017. E essa prova muita gente me pediu pra resolver, e eu vou citar alguns nomes aqui, peço desculpas a quem me pediu e eu não vi e tudo mais, tem muita gente me pedindo, vou falar alguns nomes. Então é aqui a Tainá Rodrigues, obrigado, Matheus Silva, Davi Oliveira e a Isa Adora, que o sobrenome dela eu vou te falar que é difícil falar, não sei nem falar. Eu sei que tem mais consoante do que vogal. Então, gente, muito obrigado por essa sugestão e vamos corrigir mais uma prova. Se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreva aqui para que você não perca os vídeos que são postados aí toda semana, tem pelo menos 2 vídeos. Então eu vou deixar essa questão na tela, você pausa o vídeo, tenta resolver, depois você vê a resolução. Essa questão tá aqui na descrição desse vídeo, assim como do blog do Matemáticas. Então, foi! E aí, conseguiu resolver essa questão? Uma empresa recebeu 160 currículos de candidatos interessados nas vagas disponíveis. Então vamos colocar esses 160 aqui para a gente ir separando e fazendo as divisões. Desse total, ou seja, de 160, apenas 1/8 foi chamado para entrevista. Então vou colocar aqui, ó, entrevista, 1/8 desse total, que é 160. Já dá pra gente fazer uma continha aqui, ó. Ó, aqui é uma multiplicação de frações. Se você tem dúvida em multiplicação de frações, clica nessa letra aí que tem uma aula exatamente sobre isso. Então vai ficar assim, ó. 160 vezes 1, 160. 8 vezes 1, que tá aqui embaixo, 8. 160 dividido por 8 vai dar 20, ou seja, desses 160, apenas 20 candidatos foram selecionados para a entrevista. Vamos continuar. E 1/5 dos entrevistados, ou seja, 1/5 desses caras aqui, foi contratado. Então, vou colocar aqui, contratado. Qual que é o valor? 1/5 de 20. Mesma coisa. 5 vezes 1, 5, 20. Dividido por 5, dão 4. Agora já dá para a gente continuar lendo. Em relação ao número inicial de candidatos interessados, os contratados correspondem a... Então vamos pegar os dados que a gente tem e vamos dar uma analisada. Vamos mudar a cor da caneta para a gente entender. 160 foram chamados, candidatos, né? Entre esses 160 aí, foram entrevistados 20 apenas. Então, vou colocar aqui, não entrevistados. Quantos são? Ó, 20 para 160, faltam quanto? 140. 160 total, entrevistados foram 20, o que falta não foi entrevistado, 140. Desses 20 aqui foram contratados apenas 4. E não foram contratados, que é um complementar, foram 4, faltam quanto? 16. Pronto, então a gente conseguiu separar. Então, vamos olhar a pergunta do problema. Em relação ao número inicial de candidatos interessados em 160, quando ele fala em relação, é porque esse 160 ele vai ser comparado, ele vai ser a base de comparação de alguma coisa. Os contratados correspondem a... Contratados foram 4. Ele quer, na verdade, essa divisão aqui, 4 sobre 160. O quanto esse 4 corresponde a esse 160? Ou, como ele explicou, em relação ao número inicial de candidatos interessados, os contratados correspondem a... É essa a resposta do problema já. Porém, 4 sobre 160 não tem nas alternativas. O que a gente tem que fazer aqui? Simplificar. Vamos simplificar aqui por 4 e aqui também por 4. Toda simplificação em cima e embaixo tem que ser pelo mesmo número. 4 dividido por 4 dá 1. Minha caneta começou a falhar. 160 dividido por 4 dá 40. E agora sim a gente encontra uma alternativa. 1 sobre 40 avos. Lembra disso? Está na alternativa E. Certo? Espero que você tenha entendido essa questão. Se você se enroscou em algum lugar, volta o vídeo e vai anotando devagar, que eu tenho certeza que você vai entender todas as passagens. Se ficou alguma dúvida, deixa aqui nos comentários que eu respondo. Muito obrigado por assistir esse vídeo até aqui. Não deixe de se inscrever aqui no canal, dá aquele joinha e ajuda o Matemáticas a crescer mais ainda, certo? Muito obrigado e vamos para a próxima questão. São várias nessa prova aí, certo? Muito obrigado e tchau!